mais um tema bastante polêmico começa a ganhar força nos bastidores aqui da Assembleia Legislativa: a eleição para a mesa diretora. Conforme o regimento interno, a eleição deve ser realizada na primeira semana de setembro. Mas, atendendo a um pedido da deputada Janaína Riva, devido à sua gravidez, a eleição deve ser antecipada. Nós conversamos com Eduardo Botelho, que confirmou essa intenção. Essa proposta de antecipação não é nada grande, talvez antecipar uma semana ou duas por conta de um pedido da deputada Janaína, que possivelmente ela vai ganhar neném final de agosto. E como a eleição é a primeira semana de setembro, ela ficaria fora e ela gostaria de participar e votar. Então, a respeito às mulheres, a respeito às mães, todas aí que já foram mães e que nós todos temos e respeitamos, é um momento muito importante. Então, eu deixei permitir a tramitação de uma PEC que possa mudar isso, mas não vai ser de grande mudança, vai ser, caso aconteça, será uma ou duas semanas, talvez, para contemplá-la. Nada grande, nada específico. Mas Botelho deixou muito claro que já comunicou aos deputados para não começar a discussão da mesa antes da eleição de Senado da República, a eleição suplementar. Botelho entende que ainda é muito cedo para começar a discutir a eleição da mesa. Deixa passar a eleição do Senado, lá para o maio, aí a gente começa a discutir essa composição de mesa. Não é o momento, acho que tem alguns deputados aí muito afoitos. Eu não conversei com nenhum deputado sobre mesa, com nenhum. Pode perguntar para todos os deputados se eu conversei, se eu pedi voto, se eu... Ninguém, eu acho que tem que esperar o momento certo. Precisa... Nós não precisamos aqui de antecipação, de nada, e nós estamos aqui vivendo harmonia. Vamos discutir lá na frente e aí cada deputado tome a sua posição. Mas não é o momento ainda, e eu não vou permitir que essa discussão comece agora. Sobre o seu nome para disputar mais uma reeleição, Botelho disse que não colocou ainda o seu nome à disposição. Não coloquei nome à disposição, não coloquei nem discussão sobre isso. A única discussão que teve foi um pedido da deputada Janaína, que ela gostaria de tramitar essa PEC, que possibilita a mesa diretora antecipar a eleição. Aí pode ser uma semana ou duas. Já garanti para todos que não vou fazer eleição. Nem discussão eu aceito fazer antes de abril.